acaba de amanhecer e o meu herói vem me despertar, já preparado para combater os inimigos que vão chegar. Naves de raios destruidores, dragões gigantes devoradores, lobos de sopros arrasadores. Prova de Brilho é uma música que eu fiz para meu filho, que tem agora 6 anos, e essa primeira infância dele toda foi uma experiência muito intensa para mim, de ver um menino já se descobrindo como um herói que tem disposição para lutar contra todos os inimigos que ele já conhece nesse pequeno tempo de vida, assim. Então ele destrói o lobo e o cíclope e as naves espaciais invasoras, e a música fala disso, é uma descrição mais ou menos dessa minha experiência com ele. Que o meu herói tem bravura e brilho. Eu venho do Nordeste, então isso traz já uma carga de identidade muito particular, mas eu não só cresci ouvindo a música do meu lugar, eu cresci ouvindo rock, uma série de outras coisas. Então é uma música realmente híbrida, que é bem brasileira, bem nordestina, mas ao mesmo tempo ela dialoga com muita coisa, inclusive com música africana moderna, música de guitarra africana, que é uma coisa que é muito forte para mim. O Mangue Beat, quando surgiu nos anos 90, ele trouxe uma mensagem de diversidade e de colaboração, de trabalho em rede e de respeito e até exaltação da identidade local, que naquele momento tinha muito frescor e que não estava acontecendo muito no Brasil. Acaba que com a internet depois virou a moeda corrente hoje. Tudo que a gente faz de alguma forma tem muito a ver com aquelas ideias daquele momento. Naves de raios destruidores, dragões gigantes devoradores, lobos de sopros arrasadores, ciclopes de olhos assustadores. As naves são banidas dos céus, cabeças de dragão vão rolar, os lobos vêm lamber os seus pés. Eu acho que o Brasil é um país que se pensa, inclusive, pela música. A música vai ocupando um lugar e cumprindo uma função de fazer o brasileiro se olhar e se entender ao longo do tempo, sempre foi assim. Então eu acho que uma parte considerável da nossa identidade está na música. Que vai parar de lutar, e aí pode até ser